Olá, boa tarde. Seja muito bem-vindo a mais uma edição de Mercado e Companhia. Vamos aos destaques de hoje. Uma nuvem em forma de funil se formou no interior de Minas Gerais. E em Santa Rita de Caldas, um temporal causou destruição e o granizo atingiu lavouras. Dólar é cotado abaixo de R$ 5,30 no pregão de hoje e mantém um dos mais baixos patamares em 2 meses. Governo de Mato Grosso anuncia R$ 160 milhões para ajudar pecuaristas após incêndios que destruíram pastagens no Pantanal. E depois de 5 meses em alta, o preço do leite pago ao produtor deve registrar uma queda de até 7% em novembro, de acordo com uma pesquisa do CPEA. E a temporada de furacões gera adversidade climática em áreas produtoras de café na América Central e o mercado reage com alta de preços na Bolsa de Nova York. Tudo isso e mais nesta edição que já está no ar. Uma nuvem em forma de funil atingiu ontem, se formou, melhor dizendo, na cidade de Santa Rita de Caldas, no interior de Minas Gerais. A gente vai ver também os efeitos de temporal e granizo em lavouras da região. Vejam só. As imagens registradas por moradores de Santa Rita de Caldas, interior de Minas Gerais, mostram a formação de uma nuvem em forma de funil. O fato foi registrado na manhã desta terça-feira. Ainda na região, ventos fortes deixaram rastro de destruição. Na propriedade da dona Margarida, a casa ficou destelhada. As árvores e cercas foram derrubadas e o temporal chegou a entortar e abrir uma janela, arrebentando o cadeado. E veio de lá para cá. Pegou aqui, ó, esse ponto inteirinho e subiu para cima aqui. Foi caixa d'água, foi a garagem, o rancho de tirar leite, o paiol. Ei. Foi tudo. Aí eu levantei, quando eu levantei que eu tava de jeito, porque eu sou muito devota a Santa Rita, aí já tava desse jeito. Também em Santa Rita de Caldas, o granizo gerou prejuízos. No vídeo feito pelo produtor rural, a Ellington Melo, é possível ver o tamanho das pedras. A lavoura de milho foi atingida, mas o levantamento da perda total ainda não foi feito. A Prefeitura da cidade de Santa Rita de Caldas informou ao Canal Rural que não houve nenhum ferido ou desalojado em função deste temporal. Vamos saber com a Desirê Brandi, com a meteorologia, se o que aconteceu em Minas Gerais tem alguma relação com a formação de tornados ou não. Desirê Brandi, explica pra gente, nós vimos aquela nuvem em forma de funil, é um tornado? Há risco de novos temporais e ventos fortes como a gente observou? Boa tarde, Kellen. Boa tarde também a todos que nos assistem. Mesmo não sendo um tornado, é algo bem assustador. A gente teve uma perda de conexão com a Desirê Brandi, é isto? Vamos então tentar refazer essa conexão com a meteorologia para trazer as informações na sequência, tá bom? O dólar abriu o pregão de hoje em queda e as mínimas ficaram abaixo de R$ 5,30. Ontem, a moeda norte-americana registrou o menor patamar em 2 meses, fechando a R$ 5,33. Qual o motivo da queda e qual a perspectiva para o dólar de agora em diante? Nós vamos saber na opinião do economista da Tendências Consultoria, Silvio Campos. Veja só. Bem, a queda recente do dólar é explicada em grande parte pelo movimento externo. A moeda perdeu valor no mundo nessas últimas semanas, principalmente depois das eleições nos Estados Unidos, que, em modo geral, criou a perspectiva de uma menor tensão comercial entre Estados Unidos e China. Isso, claro, que favorece commodities, ativos ligados às commodities, como o próprio real, mas também pela expectativa de que o Fed mantenha as taxas de juros baixas por um bom tempo, até porque com o Congresso americano dividido, um amplo pacote de estímulo fiscal se torna menos provável. Nesse contexto, a nossa moeda tem sido beneficiada, né? Hoje operamos aí com uma taxa de câmbio já próxima a 5,30, mas é importante alertar que os riscos para as próximas semanas seguem presentes, principalmente do ponto de vista doméstico, onde a questão fiscal segue mal resolvida, né? O governo terá que dar encaminhamento às reformas, essa agenda é difícil nas próximas semanas, mas é algo bastante complicado pelo até o timing, a proximidade do fim de ano. Está bem provável que entremos em 2021 sem um orçamento, sem as PECs aprovadas
Isso fatalmente se traduzirá novamente em breve em novos períodos de volatilidade de pressão no câmbio. Ou seja, qual que é o cenário nesse momento? É um dólar fraco no mundo. Aqui no Brasil nós nos beneficiamos em parte disso, mas sem uma correção de rumos fiscais internamente, certamente ainda teremos períodos aí de pressão e de volatilidade no curto prazo. Projeções das tendências para final desse ano apontam dólar a 5,35 e para final do ano que vem 5,25, números que têm como principal premissa a manutenção da responsabilidade fiscal. Após 5 meses em alta, o preço do leite pago ao produtor deve registrar queda de até 7% em novembro, de acordo com pesquisa do CPEA, que calcula a média Brasil. O preço do leite captado em outubro e pago ao produtor em novembro deve cair até 7% e interromper a sequência de 5 meses em alta. Segundo o CPEA, a redução esperada para este mês está ligada às negociações de lácteos com as indústrias, uma vez que o consumo ficou enfraquecido em função dos altos patamares de preços atingidos pelos derivados de leite nos últimos meses. Para os próximos meses, os pesquisadores destacam que a dificuldade para o setor neste final de ano está em equilibrar a demanda e a oferta menor de matéria-prima, já que a ocorrência de Laninha deve impactar de forma negativa a atividade leiteira nos próximos meses. Vamos saber qual é a tendência para o leite de agora em diante com um comentarista do Canal Rural e também produtor de leite, Benedito Rosa. O produtor de leite deve esperar o que nestes próximos meses? O CPEA está indicando uma queda de preço em novembro, Benedito, e a gente está agora querendo saber o que vem pela frente. Será que o Benedito está me ouvindo, gente? Eu tenho a impressão que não. Benedito, você está conosco? Eu não estou ouvindo. É. Vamos melhorar essa situação e aí a gente traz o Benedito, porque o tema leite é sério e merece o nosso cuidado para trazer essa informação em primeira mão para vocês com análise detalhada. Então, a gente vai para os preços do mercado internacional e, na sequência, o Benedito Rosa. Resumo internacional mostra que, olha isso, gente, mais um dia de alta para a soja, dois dígitos, encostando em 12 dólares o bushel, hein? Janeiro valendo 11,88. O milho, 4 dólares e 26. O trigo, 5,98. O algodão, 69,103. O açúcar, 15,50. O suco de laranja, 1 dólar e 27. O café, vejam aqui a temporada de furacões lá na América Central, que eu chamei a atenção de vocês desde a abertura, puxando o preço em 440 pontos, levando a cotação em Nova York para 1 dólar e 20. É tema para análise ainda na edição de hoje. Na Bolsa Brasileira, o resumo na B3. Você acompanha milho a R$ 80,18 no janeiro, o café 131 dólares por saca, o boi gordo R$ 282 por arroba e o dólar futuro a R$ 5,30 mais 2. No indicador de preços do CPEA, a gente tem o boi gordo na média São Paulo valendo R$ 285,45. O café arábica, R$ 568,44. A soja base Paraná, R$ 164,18. O milho, R$ 80,92. O algodão, R$ 3,82. E o açúcar, R$ 106,36. Vamos voltar a conversar com o comentarista do Canal Rural, que também é produtor de leite, Benedito Rosa, que acompanha atentamente este mercado e traz para a gente a perspectiva. O que vai acontecer de agora em diante? Acabamos de ver um relatório do CPEA projetando queda que pode chegar a 7% no preço pago para novembro do leite captado em outubro. Qual é a sua visão de futuro? Qual é a situação para o produtor de leite, Benedito? Tem gente já dizendo que vai levar vacas para o abate em função da escassez de alimentos. Boa tarde, Kelly. Boa tarde a todos que nos acompanham no Mercado e Companhia. O mercado de lácteos no Brasil continua com as suas incertezas, oscilações, que nos trazem tanta dor de cabeça. Os dados do CPEA indicam que o leite entregue em outubro a ser pago em novembro, terá essa diminuição de preços. Eu até diria que, se fosse só essa queda de preço, não assusta tanto os produtores de leite. O que está preocupando muito é a tendência de manutenção dos custos muito elevados da produção do leite, principalmente concentrado. Aqui até 2021, pelo menos até o fim da colheita,
da safra, da segunda safra do ano que vem. Ou seja, temos uma perspectiva de custos elevados. E uma demanda que está começando a ter queda, apesar de incerteza no mercado de distribuição de lácteos no Brasil, há sim uma situação de demanda que não está se mantendo, caindo um pouco em função dos preços considerados elevados para o mercado brasileiro. Então, Kellen, o cenário não é otimista para os produtores de leite, em geral, em especial para pequenos e médios produtores, porque, especialmente no sul, com problemas climáticos, com o custo de ração, minerais, defensivos e outros insumos necessários, estão sempre subindo. Mas com esse nível de custos, a preocupação é grande e já estamos observando situações lamentáveis em que produtores de leite mandam para o abate vacas que selecionou, que manteve durante muitos anos. Num cenário como esse, Kellen, o governo deveria ter instrumentos de apoio, sobretudo aos pequenos produtores e às regiões mais afetadas, e não tem. Não dá para esperar o Ministério da Agricultura vá fazer algo efetivo nessa situação. O programa de aquisição de alimentos tem apenas 6 mil famílias cadastradas, ajuda muito. É muito útil, mas ajuda muito pouco. O programa merenda escolar, na situação que estamos, não ajuda muito, ele está direcionado para os pequenos produtores. Então, o cenário não está para peixe, não está para leite, no custo prazo. Sendo assim, os produtores precisam ajustar seus custos de produção, ajustar o sistema de alimentação, para que possam atravessar mais essa onda. Ajustar como, Benedito? Você é produtor de leite, está fazendo o quê? Para dar uma dica aí para a nossa audiência, porque tem ouvido relatos de produtores até desesperados, porque eles vão ver a demanda para alimento e o alimento está caro, a gente tem visto a alta dos grãos. Como que sai de uma encruzilhada dessa em que o preço do produto começa a cair quando o preço do custo está no alto, hein? Kellen, não há mágica sobretudo pequenos e médios produtores que dependem de ração, de concentrados, para garantir leite. Não há mágica, mas em algumas regiões como no Nordeste, Bahia, Pernambuco, a alternativa da palma para se livrar da dependência muito alta do milho. No Sul, outros cereais, talvez não dê tempo para esse ano, mas um trabalho paciente pode nos levar a um sistema de alimentação que use menos, talvez soja também, mas que use menos milho. O rebanho tem que ser dosado e dimensionado para um custo de produção que o produtor não corra risco de sair da atividade. E, repito, do lado do governo, numa hora como essa, é lamentável que o Ministério da Agricultura seja um zero à esquerda em matéria de um programa especial para produtores de leite, tanto para financiamento como seguro de renda dos produtores de leite específico. Plano de safra nunca nos atendeu e a representatividade dos produtores de leite, numa hora dessa, seria importante. E não há também. Há deputados que aparecem de repente, entidades que falam em nome do produtor, mas nessa hora não há mágica, Kellen, e os produtores precisam ter muita cautela nos seus investimentos. Sangue frio, tempos desafiadores, paciência, gestão, e a gente torce para que o produtor de leite consiga passar por essa jornada aí. Muito obrigada, Benedito Rosa, pela companhia. Uma ótima tarde para você. Até mais. Uma ótima tarde a você e a todos os produtores de leite. Obrigada. Os cafeicultores do Brasil acompanham com atenção as condições climáticas adversas em importantes regiões produtoras do globo, como a região da América Central. Nós vamos até a Somar Meteorologia saber sobre a temporada de furacões no Oceano Atlântico e a perspectiva de falta de chuvas ou excesso de chuvas, seja nesta região produtora, seja aqui no Brasil. Conta pra gente, Desirê.
Kellen, mais uma vez boa tarde. Temos aqui as imagens de satélite da América Central mostrando ainda muita instabilidade sobre boa parte, inclusive nas áreas mais próximas à Colômbia, que é um dos principais concorrentes aí do café aqui no Brasil. Tivemos aí a formação de um furacão com forte intensidade. Esta foi a trajetória até agora deste furacão do Iota. Ele encostou na América Central com a categoria mais alta e aí com ventos acima de 250 km por hora. Este furacão já perdeu bastante sua intensidade, já está atravessando totalmente a América Central, já se encontra como uma depressão tropical e aí as rajadas de vento agora ficam bem mais fracas em relação a quando ele encostou na América Central. As rajadas ficam em torno de 60 km por hora. Embora ele perca intensidade em relação à ventania, ele ainda deve provocar ainda a formação de nuvens muito carregadas, deve favorecer, sim, ainda muita instabilidade. Por isso que, pelo menos até amanhã, esse mapa aqui mostra chuva para os próximos 5 dias. Mas boa parte dessa chuva aqui, indicada pelo mapa, desde a Nicarágua até o sul do México, a chuva deve ultrapassar 130 milímetros, mas em alguns lugares, principalmente nessa mancha mais vermelha aqui do mapa, a gente pode, sim, ter acumulados chegando perto ainda de 400 milímetros de chuva. É muita água para cair. Detalhando um pouco mais a previsão agora para a região da Colômbia, principalmente no oeste do estado, os acumulados podem chegar perto também de 130 milímetros, mas é algo mais pontual e de curta duração. Mais para o final da semana, toda essa instabilidade deve perder a força. Aqui no Brasil, nas áreas produtoras de café, principalmente nas principais, entre São Paulo e Minas, sul de Minas, Triângulo, Zona da Mata, do Café Arábica, tem previsão para grandes acumulados de chuva, principalmente na Zona da Mata Mineira e em alguns pontos do sul de Minas, com 30 a 50 milímetros nesses próximos 5 dias. Na Mogiana Paulista, algo em torno de 30 milímetros, e essa chuva da Mogiana, ela vai até o final desta semana. Para a semana que vem, a expectativa já é de tempo mais firme. Continua a chover nas áreas produtoras de Minas Gerais, mas de 24 a 28 a expectativa já é de tempo mais firme em São Paulo e também nas áreas produtoras do norte do Paraná. Depois volta a chover até com uma boa intensidade do dia 29 ao dia 3 de dezembro no centro-sul de Minas, em áreas do Triângulo, Mogiana e também no norte do Paraná, com acumulados de 30 a 50 milímetros e isso mais para a virada do mês. Kellen. Obrigada, Desirê. Uma boa tarde para você. O mercado de café está monitorando os efeitos do furacão na América Central e, segundo a Archer Consulting, a dificuldade climática pode favorecer, inclusive, altas de preço na Bolsa de Nova York. Vamos conversar ao vivo com o analista de mercado, Marcelo Fraga. Boa tarde, Marcelo. Que tipo de desafio a passagem do furacão está gerando para o mercado de café global, hein? Boa tarde, Kellen. Obrigado pela oportunidade mais uma vez. O que nós estamos vendo agora na América Central, a América Central representa mais ou menos 8% da produção global de açúcar, de café arábica, né? E a Colômbia 8%. Então, apesar de ser um furacão forte que está afetando essa região, não é uma quantidade que vai fazer uma reviravolta muito grande no mercado. O que realmente preocupa é no Vietnã, porque o Vietnã ele produz 17% da produção de robusta, que é mais ou menos são 30 milhões de sacas de robusta, né? Então, o mercado está vendo problema no Vietnã, uma quebra no Brasil, que nós ainda não sabemos qual que é o tamanho dessa quebra. Esse fator da América Central e da Colômbia é uma perda que vai acontecer no curto prazo, né? E, atrelado a isso, tem o real que está valorizando. Então, nessa semana, o mercado já subiu 10% em dólar, saindo de 117 centavos por libra peso para 128,50 hoje. Os fundos voltaram a comprar com força. Então, a gente acredita que nos próximos dias o mercado pode chegar a negociar até uns 135 centavos por libra-peso, isso base de setembro 21. Por que nós falamos base de setembro 21? Porque, basicamente, o Brasil, a safra de dezembro já acabou. Uhum. E o produtor brasileiro ele começa a precificar agora contra o julho de 2021 e o setembro de 2021. E o período de geadas no Brasil é contra o contrato de julho, né, que normalmente é junho e julho, que ele afeta muito o contrato de setembro.
Então, nosso foco de análise é mais o contrato de setembro mesmo. Muito bem. Então, agora, a nossa visão é que pode aumentar mais uns 15% ainda o preço do café nos próximos dias. Café em Nova York. Agora, na hora de fazer a conversão em reais por saca, a gente também tem que contar o dólar, e o dólar está na mínima em 2 meses. Isso significa que o preço da saca de café tende a subir, puxado por esses fatores que você colocou. E como é que fica a comercialização no Brasil? Muitos produtores aproveitando para fixar. Diga para a gente o que você tem observado, Marcelo. Em termos de real, como o real está valorizando, mesmo com essa alta de Nova York, nessa semana, com o mercado saindo de 117 para 128, e o câmbio saindo de 5,55 para 5,30, o produtor, teoricamente, ainda consegue fixar ao redor de R$ 650 por saco. Em qual região? Na região central. Isso aí é o que vai ser na Alta Mogiana e em Minas Gerais, nas zonas produtoras, né? Então, qual que é o nosso conselho? Se o mercado seguir subindo, continuar fazendo as contas para a região, eu se conseguir fixar acima de R$ 650, R$ 700, não perder a oportunidade de fazer a fixação. Isso através de trade, através de cooperativas, né? Para realmente garantir os preços para o ano que vem. Isso você, 22. Você acredita que esse preço ao redor de 650, que você mencionou, que já há negócios sendo reportados no Brasil diante da alta de Nova York e do atual patamar de câmbio, são patamares remuneradores? E a minha pergunta tem como base o cenário desafiador da safra do ano que vem, em que muito se especula em relação ao tamanho da quebra. Se a quebra for maior, o preço teria fôlego para ir adiante, não? Aí, sim, com certeza. Se a quebra for ao redor dos 10% ou 15% que a gente está estimando, aí o mercado pode passar de R$ 700, R$ 800 fácil, porque realmente vai ser o Brasil vai ser um fator muito grande para o ano que vem. Como é que está a comercialização antecipada da safra do ano que vem? Olha, é difícil de falar porque os produtores não falam muito e as trades também não. Mas eu acredito que deve ter pelo menos já de 20% a 30% comercializado. E agora, com o mercado subindo, você vai ter mais fixações, né? Então, eu acredito que o produtor vai começar a acelerar as vendas a partir de que ele consiga fazer as contas e tiver um preço acima de 650. Muito bem. Marcelo Fraga, Archer Consulting, muito obrigada pela presença. Desejo a você uma boa tarde e volte sempre. Muito obrigado. Boa tarde a vocês e bons negócios. Obrigada igualmente. Sentiu falta de algum conteúdo? Acesse canalrural.com.br.